Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse local, ok? Tá? O local aqui, eu tinha combinado de estar pegando a chave com ele, certo? Mas aí depois resolvemos aqui, ele tá deixando o cadeado mesmo, certo? Eu fazendo aqui a filmagem, ok? Eu fazendo a filmagem e assim que eu terminar, eu já fecho o cadeado, deixo tudo certinho aqui, ok? O local aqui, pessoal, já tiveram algumas mortes, certo? Por perto aqui, tá? Eu estou dentro da cidade, estou falando um pouco baixo aqui para não chamar muito a atenção, porque está na madrugada, certo? Então o que acontece, pessoal? Já tiveram algumas mortes aqui por perto e o local aqui, eu vou estar tentando entrar em comunicação com algo aqui no lugar, certo? É isso aí. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Também não vou demorar aqui com a filmagem, ok, pessoal? Se eu conseguir algo, ok. Caso contrário, tá? Tô indo aqui parte baixa para evitar pegar casas vizinhas ou coisas do tipo, certo? Vou mostrar aqui para vocês. O cadeado tá aberto, ok? O que eu vou fazer? Vou estar pegando o cadeado aqui comigo para que não venha ninguém aqui, algo acontecer do tipo, certo? Tô guardando aqui. Bom, pessoal, existe algumas luzes aqui já do local, certo? Que é iluminado aqui o lugar, tá? Para não chamar muita atenção. Para que pessoas não venham parar aqui perto, próximo, com curiosidade. Que isso me atrapalha muito, tá? Até mesmo que se eu tiver que me concentrar algo ali. Ou tentar uma invocação, algo do tipo, certo? Para que ninguém venha aqui ficar curiando aqui, tá? Aí, ó, dá para escutar carro passando. Então tem pessoas vendo que eu tô gravando, certo? Então o que acontece, pessoal? Eu vou tentar ser o mais rápido possível aqui, evitar que pegue som de carro que passe aqui, porque senão isso vai atrapalhar, tá? Não é legal, não pode ter. E cair pra dentro, tentar algo. Tenho a autorização de estar gravando aqui. Assim que eu terminar, eu fecho aqui o cadeado, certo? E é isso, espero estar conseguindo algo aqui pra vocês, ok? Tô usando aqui as minhas lanternas. Mesmo assim, tem iluminação de poste lá, tá? Olha aí. Thank you.
manter sempre baixo aqui o foco aqui, tá, pessoal? Para que não pegue fora daqui, eu acredito que não vai ter como, mas vai pegar, certo? Tá virando aqui para mim. Bom, pessoal, vou repetir aqui, certo? Tem clubes, tem coisas aqui que já aconteceram, mortes aí, em relação a piscinas, quando havia algo aqui no local aqui de festas, tiveram algumas coisas aí, tiveram mortes. Ah, então eu vou tentar entrar em comunicação aqui. Estão vendo? Dá uma olhada. E olha o tamanho do aparelho. Olha isso. Tá fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou. Cara, foi impressionante ali e tal. Continua. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar colocando aqui, tirando aqui o tripé aqui, certo? Vou estar colocando aqui, ó. Ok? Certo? Cara, que sentimento pra cá, pessoal. Tive um sentimento pra cá aqui, ó. E olha isso como é que tá agora. Tá vendo? Tá meio parado. Vamos arrumar aqui a lanterna de testa aqui, pessoal, pra ficar melhor, tá? Olha isso, cara do céu! Dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Olha isso! Vou tentar afastar um pouco mais aqui pra vocês entenderem. Olha isso! Cara, é impressionante a comunicação aqui no local, certo? Vou estar ligando aqui o aparelho. Se comunique comigo através desse aparelho que há aqui no local. Olha isso! Olha isso. Olha isso, cara. Impressionante. Cara, olha isso. Isso. Se comunique aqui o que há aqui nesse local. Entre em comunicação comigo aqui através desse aparelho. Se aproxime de mim aqui. Entre em comunicação. Diga algo mentalmente pra mim aqui. Entre em comunicação comigo. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Cara, eu vou estar pondo o aparelho aqui. Olha isso.
pra vocês verem. Cara, é impressionante. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, ele bate no vermelho, cara. Existe algo aqui nesse local relacionado a algumas mortes acarretadas aqui por perto? Algum sentimento desse tipo? Cara, é impressionante. Vou estar desligando aqui, vou usar aqui a caneta laser. Desligar aqui a lanterna de peito, pessoal, porque ela caiu aqui pra dentro do colete, tá? Pegando aqui a caneta laser, vou estar apagando aqui a lanterna de testa. Apesar que vai ficar um pouco assim, ó, tá vendo? Ok? Tô aqui com a caneta, certo? Tá aqui na minha mão, certo? Vou estar ligando aqui. Vocês podem ver que ela pega os pontos, tá? Se tiver algo aqui próximo, ela vai mostrar, certo? Vou estar acendendo aqui a lanterna de testa. E guardando aqui a caneta laser, certo? Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, ó. Cara, vocês podem ver nas árvores, tá? Tá parado as folhas. E olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Cara, é de arrepiar, pessoal. É de arrepiar, cara. Impressionante. Impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte. Desligando aqui a lanterna de peito, certo? Vou estar posicionando a câmera aqui, ok? Ver aqui se ela está presa aqui, senão ela escapa, certo? Deixa eu ver se está me pegando aqui legal. Que agora deve estar me pegando legal aqui a câmera, certo? Mantei aceso aqui, tá? Meu nome é Ulysses Deadline. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui nesse local. Que se manifeste aqui nesse momento. Existe algum espírito ou algo do tipo aqui nesse momento? Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso. Olha isso, pra vocês verem. Olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Olha isso, pessoal. Olha isso pra vocês. Cara, olha isso, pessoal.
Eu me arrepio, cara, de rugar o couro aqui, ó. Olha aqui, pra vocês verem, tá? Eu vou tá tirando aqui agora, no momento, certo? Cara do céu. E olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, que sentimento. Existe algo aqui próximo a mim que se manifeste agora, nesse momento. Opa, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Você é louco, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Dá uma olhada nisso. Cara do céu. E olha aqui, ó. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Pelo meu primeiro contato aqui, tá? Espero tá retornando aqui no local, certo? Tá usando o rádio aqui, algo do tipo. Vou tá pegando o pedestral aqui e finalizando aqui, ok, pessoal? É isso aí. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Só tenho a agradecer aqui, tá? O rapaz que autorizou. Tá fechado, ok, ó? Aí, ó, fechado. E é isso aí. Tamo junto. Até a próxima.